Bom, galera, a Mitsubishi vem com uma novidade aí. O Guigui Spinelli, super experiente campeão em rally, tá aí no desenvolvimento da nova L200 Triton Sport R, feita exclusivamente para rally, Guiga. Exatamente, isso é mais um projeto Mitsubishi. São mais de 500 carros que a Mitsubishi projetou e fabricou e vendeu para rally cross country ao longo de muitos anos. E agora ela continua investindo no esporte como a montadora que sem dúvida mais investiu na história do Brasil no automobilismo, com a L200 Triton Sport R. É um carro que foi desenvolvido pela nossa empresa, pela Spinelli Racing, onde a Mitsubishi acreditou no nosso trabalho e nos deu o privilégio de poder executar esse trabalho. O carro está pronto, a gente apresentou para os competidores aqui na última etapa, aqui no Velocità, na Mitsubishi Cup de 2017. Vamos trabalhar no desenvolvimento e durabilidade do carro em pista ao longo de 2018, inclusive nas etapas da Mitsubishi Cup. A gente vai estar usando o carro nas condições reais de corrida, para que o carro seja oferecido comercialmente a partir do meio do ano que vem, de 2018, e comece uma categoria em 2019. O carro foi feito para a Mitsubishi Cup, mas dentro do regulamento T2 da FIA, podendo ser usado em qualquer corrida nessa categoria, atendendo o regulamento. Então o carro é um misto de um carro para a Mitsubishi Cup e pode ser usado até no Dakar, passando pelo Campeonato Mundial, Campeonato Brasileiro, Rally dos Sertões. É um carro, um conceito novo que a Mitsubishi encomendou para essa Triton Sport R. E o que ela leva de mais especial nessa construção? Olha, o regulamento T2 é um regulamento muito restrito, então o carro é muito próximo do carro de produção encontrado à venda nas concessionárias, mas a gente tentou ao máximo trabalhar todos os detalhes permitidos para ter uma boa performance. O trabalho de suspensão, sem dúvida nenhuma, pode ser o grande diferencial do carro, então a gente fez um projeto, está montado e agora vamos botar em pista e ir afinando esse projeto de suspensão. O projeto de eletrônica do motor, que também é permitido, a gente também fez um trabalho extraindo ao máximo desse motor 2.4 turbo diesel original da Triton. E todo o acabamento, todos os equipamentos de segurança obrigatórios pelo regulamento, a gente também fez com o máximo de capricho e o máximo de detalhe atendendo às regras. Então acho que dentro do que é permitido no regulamento, a gente conseguiu atingir o máximo permitido. E vamos agora botar em prática e ver o que, que a gente precisa ainda evoluir, afinar, para que esse carro seja um carro campeão como todos os outros da marca. É isso aí, galera. Então, vocês foram curtindo aí algumas imagens da nova Triton Sport R da Spinelli Racing. E já fica o pessoal avisado, né? Se estiver no mundo aí olhando e quiser participar de qualquer rally no mundo, homologado FIA, preparação brasileira. Exatamente, Made in Brasil, que nos orgulha muito, podendo mostrar que o Brasil é capaz de fazer um carro para concorrer em qualquer rally do mundo. É isso aí, parabéns, Guiga, por mais esse projeto e sucesso nem precisa falar que é garantido. Obrigado, um prazer mais uma vez falar aqui com vocês e vamos para as próximas novidades em breve.
Aí galera, segura no freio que o Hot Garage já volta. Militech, o primeiro e único condicionador de metais do mundo. Sua exclusiva tecnologia torna 17 vezes mais resistente a superfícies metálicas. Conheça os principais benefícios de Militech. Reduz o atrito, melhora a acomodação entre anéis e pistões, requer menos energia para dar a partida nos motores, reduz o calor gerado nas partes móveis em atrito, reduz a oxidação, a decomposição térmica e a corrosão. Militech. Aí galera, acelera que o Hot Garage tá de volta. Rally Cross, Pro Scout, Endurance, Rally no Escuro, Time Attack. Pauleira. Pauleira.
sensacional. I'm gonna spend my time like tomorrow won't come. Do whatever I want, like I'm born to run. I wanna see Paris, I wanna see Tokyo. Bom, galera, o assunto de hoje é um pouco chato. Vocês podem ter percebido que o Hot Garage esse ano ficou um pouco mais afastado do automobilismo brasileiro, porque o que acontece, a gente está vendo nas redes sociais a respeito do Autódromo de Interlagos, muitas opiniões, muita coisa sendo falada a respeito de privatização,
de organização, de clubes, de valores. Então é assim, eu venho dar aqui a minha modesta opinião do que eu acho que acontece hoje no automobilismo paulista e nacional. A gente está aqui no Autódromo do Velocità, no interior de São Paulo, na cidade de Mogi Guaçu, onde acontecem vários eventos de automobilismo. E o que a gente percebe é assim, é um autódromo privado com excelentes instalações, infraestrutura perfeita, uma localização maravilhosa, assim como alguns outros autódromos no Brasil, como os Cristais em Minas, como vários outros que a gente poderia citar. Aí quando a gente chega em Interlagos, a gente vê que não é um problema só de estrutura, é um problema político e um problema pessoal. Político porque não houve boa vontade nos últimos 30 anos de nenhum dos governantes, inclusive o atual. Chegou cheio de velocidade e nessa parte do automobilismo parou e está começando a enfiar os pés pelas mãos. Mas vamos a alguns detalhes. Na década de 80 para 90, o autódromo mesmo de Interlagos, que muitos cobram aí da sua história, acabou o traçado original. Há anos atrás aí chutaram o Chico Rosa para fora de uma forma vergonhosa. Um cara que participou de toda a história do autódromo. Muitos dos pilotos e das pessoas que a gente vê nas redes sociais hoje criticando essas atitudes, criticando os políticos, participaram do automobilismo nessas três décadas e nada fizeram, só pensaram no seu umbigo. Então a gente tem que parar um pouco de hipocrisia. A gente sabe que tem muita gente boa também, vou citar duas: o Sérgio, que é diretor de prova, o Dr. Wagner, sabe, que estão lá batalhando, que amam, são apaixonados por Interlagos. Mas a gente vê muita coisa também que a gente sabe, quem acompanhou os bastidores sabe, muita gente ali só pensou no seu umbigo, agora está se doendo, aparecendo na mídia, está errado, nunca fizeram nada para melhorar. Então vamos pôr a mão na consciência, Interlagos está saturado, o entorno é ruim para se chegar. A área não oferece segurança, a gente já viu a vergonha que nós passamos. Não só os brasileiros, mas o povo paulista, de ter equipes de Fórmula 1 assaltadas no portão. Gente, vamos pôr um pouco a mão na consciência. É, claro que todo mundo acha que a história de Interlagos tem que ser vivida por anos e anos. Mas aí tem vários outros lugares que foram demolidos e reconstruídos com o mesmo nome em outro lugar. Eu acho que Interlagos chegou a hora. É, não só Interlagos, a gente tem algumas outras condições aí, né, fugindo do automobilismo. O aeroporto de Congonhas também, o entorno é muito complicado, é muito ruim. Chegou a hora de procurar outro lugar. E o automobilismo, não só Interlagos, como o automobilismo, precisa de uma nova época. Uma nova galera que levante a bandeira do automobilismo nacional, que pense diferente, que pense pra frente, que não pense só no umbigo, porque ninguém bota o carro na pista pra correr sozinho. Você precisa de um grid cheio, você precisa da arquibancada cheia, você precisa de clubes e organizadores que não pensam só em encher o bolso de dinheiro sem pensar em mais nada. Então vamos pôr a mão na consciência, vamos pensar numa coisa diferente, num futuro, porque se a gente não plantar hoje, daqui 10 anos, acabou. E não acabou Interlagos. O nosso automobilismo está descendo a ladeira e acelerado sem freio. Pelo menos essa é a minha opinião. Alguns eu sei que vão concordar, mas não vão falar para não tomar paulada. E outros vão continuar falando a mesma coisa. Não, que eu não sou assim e a gente sabe bem como que é. Um grande abraço a vocês e a gente espera que isso se solucione da melhor maneira possível. E quem conhece toda essa história sabe que tem muito mais sujeira debaixo desse tapete do que muitos aí que estão brigando conhecem. Valeu, galera. Bom, galera, espero que vocês tenham curtido a matéria de hoje. Nosso último programa de 2017, trazendo aí a comemoração dos 100 anos da marca Mitsubishi. Também um pouco do novo lançamento da Triton Sport pro mundo rally.
feito no Brasil pela Spinelli Racing. E também um pouco do que eu pessoalmente, Marcos Guida Ponce, acha do que está acontecendo no Autódromo de Interlagos, tá? Então a gente vai encerrando o ano, desejando a todos vocês, a todas as famílias, um Feliz Natal, um maravilhoso ano de 2018, que seja infinitamente melhor do que foi com as dificuldades que tivemos esse ano. A gente tem que agradecer também a agência Weber e Militec, que ajudaram a gente esse ano, nossos patrocinadores sempre aí junto, batalhando com a gente, proporcionando para a gente trazer todo o conteúdo que a gente traz. Então, galera, e agradecer também as emissoras parceiras do programa, que vocês estão vendo aí, são 16 emissoras em 5 estados e 16 cidades. Um Feliz Natal e até o ano que vem, a gente vem com muita novidade. Valeu, galera!